vocês estão presenciando um dos momentos únicos e raros da natureza, a pororoca. Milhões de metros cúbicos de água entrando sem parar, como um tsunami. O pico das Metauá é onde quebra uma onda perfeita, mas como a maré tá tão grande, a onda tá quase fechando o canal. Imagem a margem, olha lá.